Fala galera, aqui é o Thiago, meio campo do Palmas. Gostaria de convidar todos vocês para o jogo desse sábado contra o Tocantins de Miracema, às 16 horas no estádio Nilton Santos. E lembrando que mulheres não pagam, em homenagem ao Dia das Mães. E gostaria de contar com a presença de todos aí para estar apoiando o Palmas Futebol Regatas nessa fase decisiva, essa fase final.